Hello everyone! Today we're going to talk about greetings. Saudações. So here we go. Para a gente fugir um pouco do hi, how are you? Tem tantas maneiras de saudar alguém, de greet someone, e nós vamos aprender algumas diferentes, ok? So, greetings. Something friendly or polite that you say or do when you see someone. We obviously can say hello, hi, hey. These are the most common ones, né? Esses são os mais comuns. Hello e hi. A gente pode dizer em qualquer situação. O rei hey é bem informal. Então a gente só vai usar em situações uh, casual, né? Casual situations or informal situations, ok? We obviously can say morning. No período da manhã, para greet someone, a gente pode falar morning. Uma maneira informal. Or we can say good morning. Good morning. We can say afternoon. Afternoon, as in good afternoon. Guys, é uma curiosidade. Vocês sabem o que significa noon? Noon significa 12 p.m. midday. É a mesma coisa que fala midday or 12 p.m. que seria meio dia. So noon sendo meio dia. After. Vocês conhecem a palavra after? After significa depois. So afternoon depois do meio dia. Ah, fantastic! English is amazing. Look, afternoon depois do meio dia ou após o meio dia. Agora não esquece mais, hein? So, good afternoon. Good afternoon. And we have evening. Evening é o período entre afternoon and night. Nós não temos uma palavra referente a essa no português, né? A gente só fala noite, não tardezinha. But in English we have this. Digamos que umas seis da tarde até umas nove, né? Às vezes um pouco antes, dependendo da hora que escurece, de onde vocês estão. Mas o importante é lembrar que evening é um greeting e night seria o farewell, é uma despedida. Então vocês nunca vão falar good evening quando vocês estão indo embora. Vocês só vão falar good evening quando vocês estão chegando, no lugar de um greeting. So instead of saying hello, or you can say hello, good evening, and then goodbye, good night, ok? Remember, evening. Equal greeting, good evening, and then good night is equal to goodbye. A gente sempre vai dar good evening na chegada e good night na saída, independente da hora, né? Talvez porque eles não têm costume de visitar as pessoas muito tarde. All right. so we can say good evening, good evening and night, good night. Now let's go to the informal greetings. So if someone asks you how are you, se alguém te perguntar how are you, como vai você You can say, I'm great, I'm good, I'm fine, I'm okay. I'm fine and I'm okay are very similar, são muito parecidos, tá? Então, como a gente foi, essa programação na escola que é, How are you? I'm fine, thanks, and you, I'm fine too. Vamos dar um pouco, né? Instead of saying I'm fine, we can say I'm okay and not too bad. This is very British. Eu via muitas pessoas na Inglaterra falando isso. Not too bad. Não tão ruim. Tecnicamente, isso significaria no lugar de I'm fine or I'm good. And uh, we can say. Se a gente tá mesmo ruim, né? Tá, não tá legal. I'm not so good. Ok. Moving on. We can also say, how are you doing? Or like my dear friend Joe, you would say, how are you doing? How are you doing? <laughs> Quando ele fala essa frase, né, o nosso querido Joey do Friends, ele não pronuncia o are, que seria o verb to be, o auxiliar da frase. Ele só fala how you doing. Porque essa é uma frase, é uma maneira informal de se perguntar how are you. Então, por isso que, né, mais informal do que cortar o auxiliar, né, é, é isso aí. So, you can say how are you doing. And then the options of answer, you can be I'm doing well. Or you can say good, I'm doing good. You could also ask how's it going, how's it going. And answer, it's going well, it's going good, or good. How's it going? É tipo, como vão as coisas? And a very informal way to ask is, what's up? E aí, inclusive, foi daqui que surgiu o aplicativo, a ideia do nome do aplicativo, WhatsApp App. App, né? App de aplicativo e WhatsApp, né? Da gira e aí. Então aí ficou WhatsApp do aplicativo e a pergunta seria WhatsApp, ok? The answer options can be nothing, nada, que é tipo e aí? Ou então o que tá pegando? Up é de pé. Então seria literalmente é, o que está de pé, ou na nossa maneira de perguntar o que tá pegando. And then we can say nothing, or not much, não muito, e aí você fala o que tá pegando. You can also say. What's going on? O que está acontecendo? O que está rolando? And you can say again nothing or not much. E aí você fala o que está rolando? And you. A nossa resposta devolutiva, né? Pode ser and you or you could say how about you? Que significa a mesma coisa. How about you? I'm fine too. <laughs> I'm good too. I'm well. I'm okay too. Okay? You too, né? Como nós aprendemos no ensino fundamental provavelmente também. Alright? Now let's go to the formal ones. Vamos aprender alguns formal ways to say, how are you? How do you do? How do you do is very formal, é muito formal. Nem se usa tanto assim, a menos que você esteja em contato com pessoas de uma posição bem formal, tipo, ou um professor, ou um boss, né, o seu chefe. Then you can say, how do you do? Ou se você quer impressionar alguém. <laughs> um, and you can say, I'm doing well, thank you. Eu estou indo bem, obrigado. Or how have you been? Aqui nós temos o present perfect para perguntar how have you been? Como você está indo? Como você esteve indo? I've been good. Thank you for asking. Eu tô indo bem. Obrigado por perguntar. I've been good. Eu estou bem. So that's it. I hope you enjoyed and I see you on the next video. Bye. Só que não. Vamos lá. Temos uma bonus lesson com alguns vocabulários extras. So, to improve your vocabulary, if you learned everything in this lesson and you are looking for extra knowledge, check this out. Guys, se você é beginner e se você achar que isso é muita coisa, né? Muita informação, stick to the ones you like the most. Se prenda com os que você gostou mais, que você achou mais descontraído, mais legal, que você se identificou mais com o seu estilo e... Tenta usar ele nas vezes que você for conversar com alguém. Escolhe dois ou três no máximo e stick to it e fica com eles. Depois que você pegar bem, aí você revisa os outros e aí você sempre vai ter uma maneira nova de chegar e perguntar para as pessoas como elas estão. All right? Now, let's go to the bonus lesson. Hiya! Hiya! Hiya is another way to say hey. É uma outra maneira de falar hey. Totally informal, okay? Casual. Você vai usar isso aqui só com amigos, colegas. Yeah? You can say, yo! Yo, I love this one. Uh, you can hear Will Smith from, from the Fresh Prince of Bel Air saying this a lot. Hey, uh! <laughs> é tipo um oh yo howdy howdy. Eu sempre imagino Woody falando Woody do Toy Story because a bem uma coisa bem countryside, a bem country, né? É cowboy. Look, I'm Woody. Howdy, howdy, howdy. Ah uh ha, -huh, uh -huh, give me that. Or Canada. Or if you want to just be funny, you can say howdy. Okay. Short version of how do you do. Remember the what's up sentence? You can say sup or what's up. Remember, Todo Mundo Em Pânico há muito tempo? Eu tinha te medo de assistir, mas eu acho que era quando eles estavam no telefone, quando eles se ligavam e daí eles falavam what's up, what's up, what's up. What's up, what's up? What's up? What's up? That's it. That's another way to say what's up. You can say what's up or sup. You're right. I heard this a lot in England. Eu ouvi muito isso na Inglaterra. É como se fosse um você tá bem? You're right. Que também aqui é bem informal porque a gente não tá usando o to be, né? A gente tá tirando o auxiliar, o verbo auxiliar, que no caso que seria o are do to be. Então, se, o, o correto seria are you alright? Nossa, é difícil até não falar com sotaque britânico. Eu lembro do Ron Weasley também falando no Harry Potter. Anyway, so, one more time. You are right. Okay? So that's it. I hope you enjoyed the lesson. Thank you for watching the video. Espero ter ajudado. And I hope to see you soon. Bye bye.